Como receber o dinheiro do 14 salário em 2022? E com certeza, como é? Como receber? Como caiu o dinheiro na sua conta? Você vai precisar solicitar, vai ser de forma automática. Você está sabendo dessa última novidade aí. Sobre o 14 salário. Então se prepara, porque nesse vídeo eu vou trazer essa atualização para você, essa novidade sobre o 14 salário de 2022. Afinal, estava muito enrolado, estava demorando 2020, 2021, mas chegou. Chegou 2022 e chegou com tudo. Eu vou trazer essa novidade para você, se prepara. Você que está aí que quer receber, quer saber como receber o dinheiro do 14 salário. 2022 na sua conta ou de alguém da sua família. Eu vou contar todos os detalhes em um vídeo o mais direto e objetivo para você entender tudo, mas presta bastante atenção porque você precisa saber como vai funcionar. O 14 º salário dos aposentados. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil, que vem ajudando a todos os aposentados, pensionistas, BPCelosos, beneficiários da Previdência Social a melhorarem as suas vidas, melhorarem as suas vidas através das informações, melhorando as suas finanças. Não perdendo dinheiro por falta de informação. Então, se para você tudo isso é bom, receber as melhores informações, estar em dia com todas as suas dúvidas aí para não ficar preocupado, para ficar mais tranquilo, se esse é o lugar certo para você, então se você quer ficar mais feliz, então nem sabe, né? Já sabe, né? Já sabe o que você tem que fazer, que é se inscrever nesse canal, afinal, tá todo mundo se inscrevendo aqui, apertando o botão do inscrever-se, ativando o sininho de notificações você vai estar ao meu lado aqui. Vamos começar com as informações do 14º salário, então, para o ano de 2022. Para você que não sabe, dessa luta aí que começou com a união de quatro canais, a ideia do Dr. Sandro Lúcio, o Felipe Brito e o Milton D'Antunes, juntamente comigo, o João aqui da João Financeira, criamos essa ideia legislativa que movimentou o Brasil. Lá em 2020 foi o recorde de votação em tão pouco tempo. Significa que ela foi aprovada a ideia legislativa no portal e-Cidadania. E após essa ideia ser aprovada, então foi o partido do PT, através do Paulo Paim, que lá no início abraçou esse projeto. Mas lá no Senado Federal, que foi criado, o PL 3657 não deu andamento. Ficou parado lá esse projeto. Estranhamente, não deu sequência. Será que era por causa do partido PT? Será que era uma briga política lá no início e tudo isso? Qual a sua opinião sobre esse início? Só que para nossa surpresa, nós tivemos outro projeto de lei que foi aprovado que eu quero explicar para você, que é o projeto de lei 4367-2020 do Pompeu de Matos. Esse deputado federal, que inclusive é do Rio Grande do Sul, aqui do meu estado, ele conseguiu a aprovação juntamente com muita luta nossa aqui dos nossos canais, aprovando na Comissão de Seguridade Social e Família. Após ter aprovado nessa primeira comissão e mesmo ter aprovado, tendo sido aprovado sem inicialmente uma fonte de recursos, que era da onde ia vir o dinheiro do 14º salário. Na segunda comissão, na CFT, precisou, Ser corrigida. É por isso que nós se deslocamos até Brasília, eu, o Milton, o Felipe para fazer essa correção, agradecendo a todos os deputados aí que foram relatores lá, o Fábio Mitidieri, todos que estiveram junto nessa caminhada do décimo quarto salário, o Pompeu que se dedicou, o Ricardo Silva, o capitão Alberto Neto que estiveram lá junto com a liderança do governo foi uma reunião entre os líderes do governo para definir da de onde ia vir o dinheiro do décimo quarto salário, que vem dos lucros dos bancos, de taxas, e isenções aí também que podem ser feitas para pagar o décimo quarto salário. É dali que vem o dinheiro vai mexer com os bancos o presidente bolsonaro nessa época disse que não poderia taxar bancos então ficamos preocupados com isso só que após isso nós tivemos uma movimentação que é a atualização que eu quero trazer para você já na sequência então acompanhe esse vídeo eu queria pedir para você: se você é a favor do 14 salário, além de apertar o botão do like, compartilhar para mais pessoas saberem do que eu vou falar aqui dessa última atualização do 14 salário. Se você é a favor e quer receber esse dinheiro, eu vou explicar agora. Mas deixe o seu like e compartilhe esse vídeo porque as pessoas têm que estar sabendo do que eu vou falar agora. Quando foi aprovado na CFT, na Comissão de Finanças e Tributação, que foi a segunda comissão da Câmara dos Deputados, teve uma intensa movimentação no Brasil inteiro. Todo mundo já queria receber e mal sabiam que precisava passar na última comissão, na CCJ da Câmara dos Deputados. Quando chegou lá, o governo travou esse projeto, achou meio complicado de pagar, e aí nós fizemos um requerimento de urgência para pular essa etapa, para nós votarmos em plenário, e aí sim, agora esse requerimento, essa é a última atualização, ele já deu assinaturas suficientes. Para que seja votado o 14 salário em plenário. Agora, você que está assistindo esse vídeo aí tem que entender: 257 assinaturas eram necessárias para votar em plenário. Já foram atingidas essas assinaturas. E afinal, o que, que acontece agora? Deixa eu explicar para você, para você entender ainda melhor. Quem tem direito ao 14 salário? É o aposentado, o pensionista, quem recebe auxílio acidente, auxílio doença e auxílio reclusão. São cinco grupos que têm direito ao 14 salário. No projeto original, ele está limitado até dois salários mínimos. Então, eu não sei quanto você recebe. Coloca o valor que você recebe aí no comentário. Bota no comentário aí. Qual é o valor que você recebe hoje? Quem recebe acima de dois salários mínimos significa que não vai receber? Não. É muito diferente disso. É limitado até no máximo dois salários mínimos. Pode mudar ainda, tem mudanças no 14 salário. É isso que eu vou explicar agora, gente. É importante que você entenda agora se você quer receber como que você vai fazer para receber. Se já conseguimos essas assinaturas, agora vai aparecer para vocês na tela, inclusive eu quero deixar o link aqui da matéria de todos os líderes que você pode clicar nesse link e mandar uma mensagem de e-mail. E enviar para eles uma mensagem e no telefone deles que tem aqui, você pode conversar com os próprios gabinetes para cobrar, pois se atingimos o número total de assinaturas, precisa agora ser pressionado todos esses líderes que estão aqui nessa matéria, que vai aparecer para vocês inclusive os nomes deles, mas na matéria vai ter todos os telefones para você cobrar, pois os líderes agora tem que pressionar o Arthur Lira para votar em plenário o 14º salário para poder dar o direito de nós aprovarmos e aí passar para o Senado Federal e depois você poder receber todos os valores referentes ao 14º salário afinal já foi adiantado o 13º salário você vai chegar ao final de ano e vai ficar sem dinheiro você não acha justo pagar o 14º salário em dezembro justamente agora que vai terminar o dinheiro rápido do 13o salário. Inclusive, o deputado falou em nossa live aqui que é para nós lutarmos juntos para pagar em dezembro. E é justamente isso que a gente quer fazer agora. O, o projeto de lei não vai vencer como imaginávamos, já que a previsão era para março. Passou esse mês agora, já estamos chegando aí no próximo mês e a gente tem chances grandes agora de pagar em dezembro. Você acredita nisso? E é um ano eleitoral, né? É um ano eleitoral o Bolsonaro vai ter que fazer alguma coisa. Seria uma cartada boa para ele fazer uma medida provisória para o 14o salário pagar para os aposentados. Seria bom para você isso? Quero ver o seu comentário aqui. Toma coragem aí, comenta aí, que eu quero ver qual a sua opinião sobre isso. E manda para outras pessoas ter acesso às informações que elas vão gostar muito de ficar sabendo que nós estamos avançando e muito com esse projeto tão importante. Muito obrigado pela sua audiência, estou muito feliz e sigo lutando por todos vocês.